rio do Engrunado transbordou, muita chuva aqui em cima, não parou até o momento, estrada de acesso tacho interditada, com uma barreira grande. Então, quem mora aí nas áreas de risco, se prevenir, viu gente? A chuva está caindo. Pessoal, boa noite. Estou aqui em Bandeira do Colônia e quero pedir encarecidamente a você de Tapetinga, você de Tororó, que não utilize a rodovia que liga os dois municípios. Estamos aqui na ponte que está em risco de desabamento. A chuva, infelizmente, assolou de forma muito drástica os dois municípios, tanto em Tororó quanto Bandeira. E estamos agora fazendo a interdição da ponte. Então fica o alerta, fica o apelo a vocês que não transitem por esse local, uma vez também que já está sendo feita a sua interdição e pode levar risco à vida. Então um abraço a todos vocês e contamos com a compreensão. Olha gente, aqui é o bar de Rogério, olha como é que tá isso aí, ó. E aí, olha o bar de Rogério, bicho. Que negócio. E aí, tu bebeu também? Não, o Rogério me ligou 4:30 da manhã, pô. Ó, gente, o bar de Rogério, que situação tá isso aqui, ó. Os bezerros. Os bezerros de Rogério presa. Não, dá pra sair não. O Rogério tá ali. O Rogério tá lá. Tá lagado também. Tá tudo cheio d'água lá no lugar. A casa de Rogério foi invadida pela água. Gente, olha pra aqui, ó. Eu levantei pra ver isso aqui, ó. Aqui é a rua de Aurelino, ó. A galera aqui tirando as coisas da loja. Quem pôde salvar, salvou. Quem não pôde. Aí essa rua aqui vai até além do, na outra praça, ó. Pra vocês verem aqui, ó. As lojas. Invadiu as lojas tudo, ó. Muita gente perdeu muita gente, muita coisa. Pena, né? Tava lá embaixo. Tava lá embaixo, tá? Muita gente. Rapaz, a gente ajudava ali. Não dá pra tirar, não? Fechado.